Fala aí galera, beleza? Deadfish aqui para vocês. Estou aqui novamente com este vídeo aqui do Open Lobby, galera. Estou trazendo este vídeo aqui já é o Open Lobby. Estou depois que eu terminei o vídeo, resolvi fazer esse comecinho aqui só para falar, pedir desculpas para quem eu não chamei para conversa, porque é muita gente, galera. Então eu chamei, se eu não estou enganado, apenas 8 pessoas para conversas, para conversa pro vídeo. E me desculpe quem eu não chamei, porque não foi porque eu quis. Porque senão o vídeo ia ser muito longo. Em breve, outros Open Lobbies. Daí eu chamo mais pessoas para conversa tal. Faço eles até numa live stream. Assim que a RPM liberar a live stream para mim, eu faço uma live stream aí para vocês, beleza, pessoal? Mas desculpa quem eu não pude chamar aí. Às vezes não tem como a gente satisfazer a todos, beleza? Então segue o vídeo aí que vai na sequência. Falou, valeu! Galera, e aí, beleza? Deadfish aqui pra vocês. Desculpa aí quem tava no servidor e caiu, galera. Tava muita gente, tinha 18 players, se eu não tô enganado, no servidor. E caiu de repente do nada, mas foi porque minha irmã demorou muito no chuveiro e caiu. Mas desculpa, galera, mas já estou aqui, retornei aqui, vamos ver. Ó, tem 25 vagas no servidor, eu deixei por enquanto. Só tem eu e Serax Gamer. E vou mandar mensagem para todos no Skype aqui, ó. E assim que eles me responderem, eu já retorno com vocês, cara. Só que é foda, mano. É foda. Meu irmão demorou lá, agora saiu. Agora até todo mundo conseguir entrar de novo. Vai miar tudo, ó. Entrou mais um. Vou esperar aí. Desculpa. Aí, tá entrando a galera agora. Estão conseguindo entrar aí, graças a Deus. Deixa eu finalizar o Skype aqui. Deixa eu aqui iniciar o gerenciador de tarefas. Skype, finalizar, que ele parou de funcionar, não sei por quê. Processo. Skype. É foda, cara. Eu tava certinho. Pá, tudo de boa. Aí, bum. Só escutei esse barulho no fone. Puf, acabou. Mas vamos lá. Não vamos desanimar. Vamos aí, vamos aí, vamos aí. Como que eu tiro isso daí, cara? Nossa senhora. Como que eu tiro isso, velho? Ah. Que susto, velho. Aceito o convite, fechei o Skype, tchau. Voltar aqui, caraca, aí já fechou 5, já fechou 10, nego. Já fechou 10. Meu ovo, Nero feio. Entra no Skype, Dead. Pera aí, vou entrar, relaxa, relaxa, relaxa. Vou mandar IP pra todo mundo lá novamente, cara, que mancada. É foda, já tava quase 20 negros na sala, já aproveitei e abri mais, eu vi que ia encher rápido a sala, então já aproveitei e abri mais 5 vagas. Deixa eu pedir desculpa. Opa, aê, galera. Deixa eu vir aqui, novo contato. Deixa eu vir aqui. Aê. Mandei pra todo mundo. Caraca, cara. Deixa eu vir aqui. Deixa eu mandar novamente IP. Deixa eu vir aqui mandar. Os caras devem ter falado. Vixe. Ó, entra aí no Open. Estão destruindo já, cara, os filhos da puta. Lobby. Deixa eu pôr aqui Minecraft. Aê, tá mandando pra todo mundo. Quem explodiu o TNT, cara? Mancada. Gostou, né? Ah, louco. Ai, ai, cara.
Os caras pira. Deixa eu sair do Skype aqui. Nossa, uma pira, cara. Esse backup do C. Eu caí no The End. Faz a chamada com a galera. Pera aí, eu vou chamar um a um. Vou chamar de 3 em 3 pra chamada no Skype. Quem quiser me mande uma mensagem. Deixa eu entrar lá no Skype. Olá, cadê? Cadê? E a queda da FPS, marota? Olha lá. Vamos ver quantos players. Eu tenho que sair pra ver quantos players tem. 14, tá show, tá show, tá show, galera. Tá show. Aí, valeu. Deixa eu pôr o status online aqui, ó. Não, pôr status ocupado é melhor. Aí, ok. Aí não fica me fazendo notificação. Mano, primeiro que falar aqui, ó. Quem quer participar da chamada? Eu já vou chamar aqui, ó. Vamos ver. Já tô. Quem quiser, deixa eu avisar aqui. Vamos ver. Quem quer participar da chamada? Me manda uma mensagem no Skype. Já tô na chamada aí, deixa eu falar aqui, ó. First, first. Nossa, deixa eu desativar essa voz. Colocou Clawfish? Eu uso ele. E E agora? agora? Carai. Carai. Como que eu desativo essa Desativa porra? essa porra. Fechar ele Fechar aqui é ele mais aqui, ó. fácil. É. Aí, voltou? Ok. Tá suave. Se eu for o primeiro, deixa eu ver mais quem que vai participar. Eu. Nossa, o outro tá desesperado. Tipo, todo mundo. Os caras tá desesperado, velho. Aí, ó. Cara, aí. De repente eu entrei no portal, de repente fui pro The End, velho. Ah, é uma armadilha que eu tinha feito no server. Tipo, eu fiz assim, ah, vou entrar aqui. Daí. Acabou. Ó, Os caras destruíram a cabeça do boneco, velho. Não, não dá nada, eu sabia que com certeza ia ter um outro que ia trollar, então eu fiz no backup do server. Fiz o backup, com certeza. Aê. O mais zoado que foi feito, acho que foi aquele ladrão lá com o pênis gigante. É, o meu, minha skin. E você viu do lado dele, ele cagando, dando cagão? Ah, esse eu ainda não vi. Olha, do lado do carinha com o pau gigante aqui, eu tô em cima dele, ó. Peraí, tô indo. Deixa eu ver, eu vou chamar mais um pra conversa aqui. Eu falei que ia chamar de 3 em 3. Aqui, ó, esse daqui, ó. Vitor. Vitor, tá aí? Cadê? Nossa, tá quase cheio, Albertão. Nossa, tá dando muito lag aí pra vocês? Não, aqui tá bem de boa. Agora Nossa. acabou. Tá de boa minha conexão, que bom, velho. Que bom. Pronto, só começar a falar que começa a dar. Ó, bem dessa, Ah, ó. agora eu tô vendo. Pra mim deu aquela. Viu? Tem descarga e tudo da redstone aí que eu fiz. Acabou força aquela hora, cara. Caiu, cara, que minha irmã ficou muito tempo no chuveiro. E daí pegou e buu, caiu. Daí eu falei, nossa. Que Nossa. mancada, bem no meio do open lobby, cara. Falei, nossa, cara deve estar tá louco comigo, né? Nossa, deixei na renderização Tiny pra ver se diminui um pouco o lag. Deixa eu pôr na short aqui. Aí. Aí, ó. Olha o boneco que tu fez aqui, o seu boneco sentado no privado e no computador. É um PST. A ideia, tô na tua frente Cadê? Qual que é você? Eu nem sei qual que é aí. você. Atrás, atrás.
Ó, oh, 99. Tô em cima do pênis aqui, cadê você? Pera aí, eu tô indo em cima do pênis aí. Pera aí. O Vitor. O Vitor não fala nada, o Vitor é mudo. Cara, eu nem sei se tá. Será que tá gravando nossa conversa do Skype? Eu não sei, pera aí, eu vou pausar daí, ó. Vou pausar a gravação, vamos ver. Ó, vou pausar aqui. Aí, voltei. Acho que se não tava aparecendo a voz de vocês no vídeo, agora tá. Oh, vou fazer o seguinte, ó. Ó, 22h22. A hora que for 10h30, daí eu... Nada contra vocês, mas daí eu vou tirar vocês e pôr outra remessa, beleza? Beleza, de boa. Deixa eu até avisar os caras. Nossa, travou. Ô, Dad, você vai fazer mais open loop, né? Vou. Além desse. Eu quero fazer beleza. Uma quando eu liberar live stream pra mim. É. Ô, oh, velho, pausei o jogo aqui e não volta, mano. Vixi. Tá lag, é, tipo, tá lag, acho que lag. Porque é muita gente, cara. Ó, tem o que? Quantos gente? Deixa eu sei entrar no server daí e mostra lá. Ó, 18 nego, cara. Nossa, é, tipo, que é muita gente, cara. E minha conexão é só 15 mega. Então, imagina, eu tô gravando no meu PC. Nossa senhora. Só 15 mega é pouco, entendeu? Mas tipo, 15 mega é bom, velho? É bom, só é, que... É bom. Pouco. É bom pra caramba. Ó, já tá caro. Ó, se eu não tivesse feito backup, tá caro fogo nas árvores. Tô até vendo, os caras vão queimar esse meu estádio inteiro aqui, ó. É, velho, mó trouxa os caras, nunca vi. Vão queimar. Já queimaram o estádio inteiro? Aê, diminuiu o lag. Aê, mudei as configurações ali. Ó, oh, bora fazer alguma coisa aí, pode construir. Pode, fica à vontade, só que não, eu vou pôr o download dele nesse vídeo que eu tô gravando aqui agora. Mas, tipo que, os caras destruíram metade do server já. Uhum. Foi mesmo. Véi, tá ligado quando o tiozinho ele fica duro e não se mexe direito? Que é? Lag? Não. Ó, oh, tudo isso daí foi você que fez, Dad, ou é server com outras pessoas? Não, server, eu e os amigos meus, tem bastante gente. Nossa, que joga nesse server. Que foda. Se quiser quem baixar fez aquele ele... Charmander gigante? Charizard? Qual dos dois? É, Charizard, tem que fazer. Qual dos dois? O que taca o fogo ou o outro que tem mais pra trás ali? Ah, sei. Os dois. O maior foi eu. Eu, mano, tão botando fogo aqui. Ué? O que tá Connection do lado do... Lost. É, às vezes cai mesmo, é normal do server sem ramacha. Esse maior amarelo foi eu. Ah, velho, eu tô queimando o pênis do cara. Queimaram meu pênis? Não. Tô queimando. Não, velho, tão queimando... Ah, velho, que bandido. Bancada, queimaram meu pênis. Ô, velho, muda o game mod deles, ô. Peraí, eu só vou entrar no... Outra chamada aqui, rapidão. Muda o game mod desses caras que tão zoando. Não, mancada. Quem que é mesmo? Quem que é? Ah, não sei, eu só vi uns carinha botando fogo e saíram correndo, velho. Cadê? Tá, voltei. Ó, tô de olho nesse Hugo, vamos ver se ele... Aqui, se ele ó, tão botando fogo no Herobrine. Da puta, mano. Tô vendo esse Hugo aqui, ó. Calma aí, se ele tacar fogo, eu vou meter um game mode nele. Ó, oh, eu vou gravar não. O nome aqui, deixa eu perseguir só aqui, ó, cara. Dá kill neles, mano. É, Bertão. Bertão? Deixa eu dar game Nossa, mode. Nossa, velho, aqui. Tem um amigo meu que entrou aqui. Barra. What? Game mode. É Bertão. Zero. Bertão sem o aceito. Bertão. Quer ver? Bertão morreu por causa de que caiu. Sei da onde. Mosquito do inferno. Mano, os caras tão zoando muito. Ó, o Quaster. Tem um Quaster. Com C maiúsculo. Ele tá botando lava. Zoa ele. Não, vou parar de zoar com os caras, senão os caras vão falar, nossa, nunca mais visito o canal do Dead Fish. Ó, oh, não dá pra gente dar game mode, né, velho? Não, só quem tá com AP. O AP do server saiu e o Alastair, deixa eu ver se o Alastair tá na sala, não tá. Mancada, velho. Esse Mobius. Server vai aparecer no vídeo, não vai? Vai, tipo, vai. De vez os caras fazer alguma fazer coisa massa, fica louca, queimando. Né, cara? Ah... Vou escrever uma coisa aqui, qualquer coisa. Ô, Daddy, cadê você? Eu tô no meu pênis aqui. Semi queimado. Ah, tô indo. Tacaram lava no meu pênis. Como que eu adiciono o game Strune no meu e o Wiz aí?
Adiciona aí eu. Ó, quem tá aqui na frente tá aparecendo no vídeo, esses dois aqui. Pra depois a gente conversar. Já que o Dad vai expulsar a gente, né, velho? Ô, Dad, vem cá. Só apertar T. Pra digitar no Minecraft. Eu também tô aqui, ô, vamos lá. Uia, mano. Daí, negada. Esse maluco mora perto de casa. Olha o que eu fiz. Olha o que eu fiz. Nossa, velho. Tipo que muita. Nossa, dá muito lag, cara. Ó, tem hora que meu FPS desce 2, cara. Foi esse pau? Ó, o lag. Aí, voltou, parou. Que bosta. Véi, quem que fez esse pênis gozar? Quem é esse Luiz aqui? Quem é esse Luiz? Oi? Vamos fazer umas tetas. Oi, minha cama gigante. Eu não sei como ninguém tacou fogo ainda, ó. Vixe, vou tacar a zoeira. Ô Vitor. Fala. Qual é teu nome aqui? Hã? Qual é teu nome aqui? Vitor DSA? Ah, é, beleza. Apareceu aqui. Cadê? Solicitação. Pronto, já adicionei já. Valeu. Ó, velho, vamos fazer uma teta? Eu não consigo fazer. Os caras tacando fogo aqui no... Véi, ó a maior putaria do mundo. Não, ô, velho, o tamanho da cama, dá pra rolar o suruba, né, cara? Dá pra rolar o suruba. Ó, suruba. Ó, manda todo mundo vir pra cama fazer suruba. Aê, aê, aê. Ó, aqui a do Dad. Uma cama gigante pra suruba. Ih, lagou o server pra mim. Isso aí. Aí, entrei. Vou até pôr no F5 aqui pra filmar isso daí, cara. Não, pera aí. Ai, oh, todo mundo na cama. Tá caindo. Gigante pra uma suruba, vai. Fica aí. Morfina, cara. Sai daqui. Pervertido. Vou dar game mode e vou matar vocês. Não, já parei. Oh, olha aqui, mano. Olha aqui, eu vou gozar, ó. Ah, oh. Oh, gozando pela boca, velho. Começa a gozar gozando pela aqui, boca. Vou fazer malabarismo. Calma aí. Já sei como fazer. É muito foda fazer Quer ver como fazer? Não, sai, cara, sai. Onde vocês estão? Tô na cama, velho. Vamos ver aqui na cama, olha, gigante. Pra gente fazer suruba, velho. Cadê o Dad? Mano, caiu num negócio doidão. Velho. Ô, velho, caiu lá no The End, mano. Se fuder. Joguei esse portal do The End, não sei. O cara vai... Caramba. Caramba, o The End. Se fuder, velho. Quem fez essa merda aqui? Ai, cara, que trollagem. Me trollaram legal, velho. Como que eu volto? Dá pra dar. Tem que pular daí e se matar, velho, pra voltar. Ou matar o dragão, você que sabe. Vou matar o Ender Dragon. Não, pior que eu já abri um portal ali. Ô, Victor, você é o Misty? Cadê o Dad? Eu consigo ajudar aqui. Oh. Mas como que eu matar nessa merda? Ah, você tá aqui. Se mata que é mais fácil. Tira o game mode aqui. Tira o game mode. Não, velho, eu vou entrar, daí eu te mostro onde que tá o portal. Vocês aí. Ô, oh, deu 10h30, não é nada contra, mas agora eu vou pôr outra remessa de pessoa aqui, beleza? Beleza. Falou, eu já adicionei o tiozinho aí, depois a gente vai falar. Me liga. Beleza. Falou. Galera, eu vou fazer o seguinte, eu vou chamar outra pessoa. Esse maluco aqui, ó. Aê. E aí? Beleza? Suave. Deixa eu ver mais alguém que quer entrar. Deixa eu ver. Beleza. Aí, tem um cara que destruiu seu campo, hein? Não dá nada, eu tenho save desse mapa aí. Tem muita gente destruindo. Né, quem? Mesmo, porque os caras destroem tudo, mano. Aham. Uhum. Ô, é meia hora, três pessoas, meia hora, entendeu? A hora que for 11 horas, daí eu vou finalizar o vídeo e finalizar tudo, beleza? Tudo beleza. Participar da chamada. Me manda mensagem no Skype. Deixa eu ver aqui quem quer. 20. Cara, os caras também estão zoando, pô. Rigmalhões, você é o dono? Sim. Deixa eu responder pra esse cara. Sim.
Vamos ver, eu sei que eu tô parado aí no vídeo, mas relaxa aí. Cadê? Mais alguém quer vir pro server? Nossa, velho, tipo que tá muito legado meu PC, velho. Que bugado, vai travar tudo. Nossa, velho, muito, muito louco. Eu quero. Aí, ó, Seyrax. Aê. E aí? Deixa eu ver mais um aqui. Vamos ver se eu acho mais alguém. Esse. Ó os caras, para de me mandar isso, pô. Foda-se, me apaga então. Me chupa. Me chupa. Bertão. Aqui, deixa eu chamar o Bertão. Eu lavo. Vamos ver, o Bertão tá aí. Eu lavo na cidade inteira, velho. Cadê? Alastair. Deixa eu ligar pra Alastair também. Deixa eu ver esse daqui. Eu, deixa eu chamar esse daqui também. Vou chamar uma parzinha de gente aqui. Entrei. E aí, valeu pela oportunidade. Deixa eu adicionar esse maluco aqui também. Quem tá queimando lá é um amigo meu, tá? Ele tá queimando tudo. Eu vi, não dá nada, tem save desse mapa. Eu sabia que alguém ia zoar. Tem o backup salvo? Tenho tudo salvo, tudo beleza aí. Deixa eu voltar que os caras devem estar cansados de escutar aqui na eu parado aqui, mas espera aí, deixa eu fazer o seguinte. Deixa eu pegar. Olha os caras tentando fazer portal pro Dend. Quer ver eu prender todos esses caras no Dend? Quer ver? Nossa, velho. Oi? Bota ele... Botar o quê? Bota ele de o servidor. Ah, entendi agora. Deixa eu voltar aqui. Aí, coloquei de dia. Onde é que vocês estão? Em cima da cama. Nossa, velho. Não, caí no dende. Que mancada. Peraí. E onde é que tá a cama? Cama gigante? Tá por alguma quebrada no mapa aí. Deixa eu fazer o seguinte, pra garantir que a voz de vocês tá saindo no vídeo, eu vou fazer assim, ó. Deixa eu dar um stop aqui no Fraps. Tá gravando aqui, vocês estão saindo no YouTube. Aí, voltei, agora acho que a conversa de vocês tá saindo no Fraps, tudo certinho. YouTube.com/marque0. É, os caras aí, ó, divulga aí na voz aí, ó. Aproveita. Olá. Olá. Líder, você pode ver meu vídeo? Depois do vídeo eu vejo, dou um like e faço tudo que eu puder pra ajudar. Cotocô, chulão, papalégua. Nossa, é cada nome, cara. Meu Deus. Eu só vi nego trolando, cara. Não vi ninguém construindo até agora. Meu amigo começou a botar TNT. Pior nome que tem vindo é Bertão. O próximo Open Lobby eu faço somente com... Cara, pior que o nome é Pérsio, não é Pérsio. Próximo Open Lobby, cara. Próximo Open Lobby eu faço somente com o mundo reto. Se coloca. Ah não, próximo eu vou fazer com o mundo reto, daí cada um faz sua construção. Que olha isso, velho. Não, olha isso, velho. Isso daqui era pra ser um server? Até TNT os caras conseguiram pôr. Ó, que tem o plugin anti-TNT, cara. Tipo, que os caras põem a TNT, cai do server, entra e acende. Olha, não, olha meu coitado, meu estádio aqui. Dad, aqui tem uma. Sabe aquela. O Bertão fez uma piscina e ele escreveu piscina errado. Nossa. Ninja, olha. Não, olha. Meu FPS tá descendo a 1000, tá ligado? Deixa eu pôr de dia aqui. Ele explodiu o Slender. Nossa, explodiram o meu Slender. Cara, explodiram o meu Slender. Fizeram... também explodiram o meu pixel art do Portal 2. Destruíram o meu Herobrine.
Aliás, que o Herobrine tinha ficado um feio total, né? É, esse Herobrine com roupa de zumbi ficou feio. Destruíram também o Charizard. Destruíram tudo, sorte. Sorte que antes de coisar o server eu tinha backup. Pô, ninguém veio na estação do metrô, né? Eu já dei uma passada pra isso, só que tem muito carrinho aí e não deu pra andar nada. Tem muito carrinho travado no final do trilho, ó. Cara, eu tava andando, tem muito carrinho, mas é muito carrinho mesmo. Olha isso. Ô, oh, que lag, tá dando lag por causa da lava. E essa palmeira aqui? Bancaio, chupa, chupa rola e um pênis. Olha, cara, esses caras sinistros demais, velho. Aqui nessa chamada. Nossa, oi. Olha o nome dos caras. Chupa rola, cotoco, papalégua. Ah, não, tem cada cara aqui que, meu Deus do céu. Nossa, agora que acabou os carrinhos. Tipo, que encheu meus dois inventários de carrinho. Vixi. Sorte que eu não vou dar save nesse mapa, velho. Nossa, eu sabia que ia trollar, cara. Por isso eu falei, não, vou fazer o save. Senão vai dar BO. Vai dar aqui, BO. Aqui, achei a cama. Nossa, travou tudo aqui. Travou, será que tá gravando ainda? Nem sei se tá gravando, ó, porque travou tudo. Um FPS. Meu Deus do céu. Ô, minha voz tá sendo normal pra vocês? Aqui também deu um lag maroto. Minha voz tá sendo normal pra vocês? Ou tá sendo uma voz do Clawfish? Mético. Mano, travei. Sabe por quê? Alguém fez algum circuito de redstone e eu tá lançando XP pra todos os lados. Aí, voltou. Cara, pra mim essa parte que eu tô voando aqui tá tudo cortado aqui. É, pra mim voltou normal. Nossa, tipo que o cara fez, tá ligado aquele Olimpo que você tinha feito lá, Bertão? Eu fiz lá. Então, tá, o cara lava, lá, lava em lá em cima. Quem que é que tá aqui? Deixa eu ver. Eu vou botar água. Chulão. Chulão, velho, me disse seu nome de gente. Chulão, ah. Chulão é boa, é. Chulão, ah. Não é Pedro, não. Meu nome é Pedro. Ah, bom, velho. Eu ia falar chulão. Chula é meu saco. Chulão, faz lembrar. Nossa. Quem construiu esse negócio aqui em cima? Foi o Rafael? Foi o Bertão? Bertão. Meu, Bertão é um dos maiores construtores do server. Olimpo. Ai, ai. Eu vou cair. Nossa, tá pegando fogo, Bertão. Agora deu uma queda de FPS novamente. Aí voltou. Nossa, mano. Tá muito bugado. Eu fui pegar fogo depois de 50 minutos que me tacaram. Nossa, eu caí do server, que bugado. Tem 16 neguinho no server ainda. É, tá caindo ainda. E o ar from the server resolveu... Bané... Filha da puta, esse Alistair, cara. Ai, ai, cara. Os caras... O único cara que tem... Pardon. Dead. Fish. Não, é Dead. Underline. Fish, underline pro. Eu vou matar o Alistair, eu vou tirar o AP do Alistair, filha da mãe. Pera, eu vou adicionar outro aqui. D-O-P. Ah, meu Deus, velho. Tão logando com o meu nome, velho. Isso eu acho mancada, velho. Mas se logaram com o meu nome, eu mato aqui o corpo. Agora tão pegando fogo. Filha das putas, tão logando com o meu nome. Vou tomar no cu. De droga, cadê minha piscina pra me molhar aqui? Nossa, se estiverem logando com meu nome, eu estou banido. Como isso, velho? Ah. Como que eu tô banido? Tá fazendo? Ah, aí ó, entrei agora. Quero ver alguém entrar com meu nome agora. Eu vou finalizar esse vídeo, cara. Pera aí. Ah, velho. Filha das putas, mano. Os caras estão entrando com meu nome. Vão tomar no cu, mano. Ah, tá. Agora tacaram fogo na minha tocha. Genial. Tacaram fogo. Ah, vai tomar no cu quem tá logando com meu nome. Tacaram fogo na minha tocha. Quer ver o que eu vou fazer? Esse lugar de novo com meu nome, vocês vão ver o que eu vou fazer aqui. Ah,
Nossa, velho. Eu não sei qual que é o pior, se é o lag ou se é alguém logando com o meu nome. Fala aí, pessoal, que eu vendo o Xtreme. Ah, meu Deus. Um lugar que não tenha lava, mano. Mano, não tem backup. Volta o backup que daí tira a lava e para dele bugar. Ah, não, velho. Você vai ver. Pera aí, eu já vou abrir o server. Pera aí. Pera aí, eu vou dar uma dinamitada em umas coisas aqui. Não. Relaxa. Ah, velho, não consigo logar agora. Relaxa. Caralho. Eu fechei o server aqui rapidinho. Ah, de boa, de boa. Alô? Vou deixar o server só com 8 vagas. Agora eu quero ver a negada brigando pra ver quem entra. É só entrar na conta como o nome do Rafael, daí já era. Abri o server. Aí entrei no server, já tô dentro. Não, eu tô banido, cara. Eu tô banido. Eu não consegui entrar, droga. Ah, peraí. Droga, eu não consegui entrar. Eu entrei, tô dentro. Underline. Ai, eu não entrei, droga. Underline Pro. Droga. Sai. Ué, não tá entrando aqui, não. Olha lá, ó, meu, entrou aqui já, tem uma vaga só. Eu entrei. Tem uma vaga só. É, e aqui tá bugado, eu vou iniciar o Minecraft. Aqui, ó, só tem uma vaga aqui, ó. É melhor ir rápido, então. Já encheu. Ah, o Bertão. Ah, tá cheio. Ah, feio. Olha lá, encheu, defetei. Oito neguinhos, ó, briga agora. Agora, fica esperto, tá, caiu um. Vamos dinamitar as coisas aqui. Caiu um, tem uma vaga, já entrou um tal de Hugo aqui. O Hugo entrou? Aham. Droga, você fechou de novo? Não, olha lá. Olha lá, caiu, o tal de Bertão caiu, já entrou já. Eu voltei aqui. Fica comportando uma internet de 1 mega. Não chega a internet, melhor. É PPS a internet do cara. Não, eu já updatei, melhor. É a internet, não chega a internet melhor. Não, mas sua nova internet não chegou ainda, Bozo. Você tá ainda com 500 kbps. Não, o ruim, cara, não é a internet, velho. Às vezes o cara tem a internet boa, mas o upload do cara é uma bosta, entendeu? Mas o Bertão, de quem via 3 e ficar no Skype e entrar no servidor ao mesmo tempo. A internet dele não aguenta nem rodar mais. Internet do cara roda o Paint do... Então, né? Nossa, lasquei água em tudo. Agora que vai dar um lag desgraçado. Astro! Chutado, velho. Nossa, deixa eu sair pra longe aqui, ó. Vai, mais lag aí, vamos botar dinamita em tudo. Nossa senhora. Não, PC da Xuxa, vai se fuder, gordo. Você fechou de novo, o server caiu. Não, cai às vezes, normal. Droga, o server agora tá cheio. Queimaram a piroca que eu tinha feito aqui. Ficou lagado. Ai, ai. Ai, ai. Vai, os caras ficaram entrando com meu nome. Eu trolei mesmo, entrei lá, ó. Só com 8 vaguinhas. Ah, dá TP. TP no meu saco, eu vou escrever. TP no meu saco. O server tá cheio. Olha lá. Pô, eu construo os blocos some, depois eu puta. É o lag, isso daí é o lag. É o lag. Só que se eu sair pra tentar tirar o lag e entrar de novo, eu já perco a vaga. Bem 10, deve ter uma parte daqui esperando aí. É. Ai, ai. O server tá mais lagado que a internet do Bertão. Consegui entrar, Para de rolar minha internet, meu upload, meu download, meu pinta melhor. Só a internet é o assunto aqui, demorou? Ficou tão lá onde eu nasci, velho. Nossa, mano. O cara encheu. Vai vendo o lado o que eu vou fazer agora. Nossa, velho. Cadê? Deixa eu achar bem o meio. Lembra esse bagulho? Pra quem vai expulsar alguém no server? Expulsar alguém. Nossa, velho. Olha que. Nossa, eu vou fazer um BO aqui, vai dar BO.
Aí, virou da Pitágoras Espaço, que senão vai demorar. TNT, agora vai ligar tudo. Eu botei muita TNT ali. Nossa, ainda bem. Não ando entrar, não. Um deles era o Chulão. O Chulão tava zoando. Aí, ó. Nossa. Quem tem eu? Olha, vai dar B.O. isso daí, mano. Vocês viram o tanto TNT que eu tô colocando no server, velho. Hoje eu já vou finalizar mesmo. Nossa, pra vai explodir meu computador. Ó a cabeça do avatar do Bertão aqui. Tá só o pó de TNT aqui, ó. Muito papel Lego. Caiu, sério. Meu Minecraft crashou, porra. Papa Lego conseguiu entrar também, hein? Olha lá, o Papa Lego conseguiu entrar. Droga. Ô, amanhã cedo já tá o vídeo do Open Lobby no canal, hein? Não esqueça de conferir, dar aquele like, aquele favorito, mas eu vou mandar pra todo mundo do Skype. Essas lava aqui. Não, eu perdi minha vaga agora. Papa Lego, eu não consigo nenhuma. Eu não consigo. Droga, nossa, só tá. Nossa, Rafael, Bertão, tá todo mundo entrando aqui. Você que tá aí. Peguinha. Cara, só tá cheio de transmissão, comunicação, erro, só tá isso. Ia ser falta de colocar o Witcher. Não, se o Witcher tivesse aqui, dá-lhe, aí... Dá-lhe que tinha alguém. Se colocasse o Witcher, que o computador dele pegava fogo. Cara, se eu colocasse what the fuck, Witcher, acendeu? Cara. Toma, um neguinho foi pro espaço. Eu só vi o maluquinho voando ali, cara. Witcher, aí ia ser triste, aí ia ser triste de vez. É. Aí ia ser triste. Ah, mano, eu fui banido porque eu coloquei TNT. Ah, estavam colocando também. É que eu sou... O server tá cheio. Porra, eu quero entrar, mano. Eu sou de mim, velho. Daí eu posso pôr TNT. Agora quem não é, não pode. Nossa, mas nem pra avisa. Ô, Bertão, você entrou? Eu que tô tentando, só tá fim da transmissão e server cheio. Mal. Olha lá, o Bertão tá fora. Vixe, caiu a conversa do Skype. Tem alguém aí? Eu tô. Olha lá, tem aí. Quem caiu foi o Serax. Coceira no meu saco, velho. What the fuck? Ah, velho, não consigo logar aqui, porra. Os caras não conseguem logar. Eu vou tentar sair e entrar de novo. Não, vai ser mancado isso daí. É. Vai ser mancado. Eu vou terminar o vídeo por aqui, cara. Esse Open Lobby foi show de bola. Quem quiser ver ele no canal vai estar aí. Quem quiser ver vocês, quem tá vendo esse vídeo aqui agora no canal, porque já tá no canal. Mas quem agora... Não, vocês estão na conversa aí, o vídeo vai estar amanhã cedo no canal. Já vou programar ele pra sair às 9 horas da manhã. Vou pôr pra enviar hoje e vou pôr pra programar 9:30 da manhã. Ele vai estar no canal, hein? Quem quiser dar uma conferida lá, passar lá, dar aquele like, aquele favorito, eu agradeço. Tô terminando esse gameplay por aqui, galera. Falou, valeu, fui!